aquele governador de Pernambuco que morreu, Eduardo Campos, em Washington, uma vez eu jantei com ele na embaixada, ele disse que levava o Fernando Henrique, às vezes o Fernando Henrique visitava Recife, e ele andava pelas ruas com o Fernando Henrique Cardoso. Diz que as pessoas perguntavam para ele, Eduardo Campos, é seu sogro? Em Recife, tinha sido presidente por 8 anos. Você acredita? Ou seja, é uma distância enorme entre os tucanos, a UDN, os tucanos são a nova UDN, e o povo, né? E nem falar nesse congresso corrupto que está aí, né? Pô, não digo todo o congresso, mas uma grande parte, totalmente desvinculado do povo, não tem projeto para o povo, não pode ganhar a eleição. Se não pode ganhar a eleição, como é que se prestrutura no poder? Tapetão, que é o que nós estamos vendo. Bom dia a todos, aqui é o Tutameia, recebendo aqui na nossa Mia Cozinha o convidado especialíssimo hoje, Paulo Nogueira Batista Júnior, com quem a gente vai conversar sobre o Brasil, sobre o mundo, sobre o que está acontecendo em todos esses lugares. Então, hoje a gente está com várias notícias aí, notícias do Datafolha sobre a eleição presidencial e muitas notícias para comentar, mas eu queria começar com uma pergunta mais genérica. Como é que você está vendo, Paulo, a situação do país hoje? O Brasil está numa situação que, de certa maneira, repete episódios anteriores da história brasileira. Eu compararia esses anos recentes do Brasil, 2013 para cá, ao processo que ocorreu nos anos 50 e até 64 na política brasileira. É impressionante como há paralelos. Agora, como então, havia uma oposição udenista, que se reproduziu no Brasil no PSDB e em outros partidos políticos. É uma oposição que se diz liberal democrática, mas não consegue vencer eleições contra o trabalhismo do Getúlio na época e agora do PT do Lula, né? E ao não conseguir vencer eleições, bate na porta da caserna, antigamente, e hoje na porta da justiça e do Congresso, para sequestrar, digamos assim, o processo político, né? Então, acho que tem paralelos bastante claros, eu acho, com a diferença que a UDN tinha um nível, talvez, cultural mais sofisticado que hoje tem as UDNs atuais, são mais toscas do que as dos anos 50 e 60, né? E o trabalhismo do Lula não é exatamente, é claro, o trabalhismo do Getúlio, mas tem um parentesco, uma linha que liga os dois, né? E eu espero que esse paralelismo não seja também um paralelismo que nos leve a uma ditadura aberta, né? Porque, se você lembra, nos anos 60, foi primeiro uma contestação dos descendentes do Getúlio, depois um golpe em 64 e só em 68. Naquela época o golpe foi por etapas. Só o fechamento completo só se deu em 68, se não me engano. 69. Mais cinco. E às vezes me preocupa que a situação atual seja uma situação de erosão por etapas da democracia, que nos leve de novo a uma ditadura. Claro que o ambiente mundial, o ambiente brasileiro é outro, e nós temos que lutar contra isso, mas temos que olhar a história para ver os processos que podem se repetir, porque o Brasil mudou, mas não mudou tanto assim, né? Não mudou tanto assim. Eu acho que nenhum país muda completamente em 40, 50 anos, né? Certas essências, vamos dizer assim, permanecem e se fazem sentir, né? Eu vejo, por exemplo, hoje o debate na minha família, se lembra muito o debate que eu, como criança, ouvia dos adultos da minha família, os getulistas contra os udenistas. Aqui também tem os lulistas contra os Fernando Henriquistas e os coxinhas, como se diz, né? Então, a nossa história é uma história que deve ser observada porque temos muito a aprender com ela. Esse ângulo, acho que é um ângulo que não tem sido muito lembrado, porque o brasileiro tende a esquecer muito o seu passado, né? O brasileiro não se orgulha da sua história, portanto, não se interessa em examiná-la, em refletir sobre ela, né? Mas nós temos grandes figuras, né? Getúlio, Juscelino, foram grandes figuras, né? E o Lula hoje é o político que melhor captou essa tradição que os udenistas chamam de populista e que eles próprios chamavam de trabalhismo e hoje de petismo, né? É, não só isso que você falou, tá, parece que está consubstanciado na enorme popularidade do Lula, né? A
apesar da condenação pelo Moro, a condenação em segunda instância na semana passada no TRF 4 lá em Porto Alegre, e de todas as paladas que vem levando, digamos assim, ele continua. Hoje saiu a pesquisa da Datafolha, foi publicada hoje a pesquisa da Datafolha sobre intenção de voto para a presidência, e o Lula continua ganhando em todos os cenários que ele é colocado. E, muito sintomaticamente, em cenários em que Lula não aparece, ou seja, se a sua candidatura não for permitida, há uma explosão que o próprio pessoal do Datafolha chama de histórica nos votos brancos em Lula. Eu podia comentar um pouco esse quadro aí, essa tentativa de impedir um candidato como esse de estar no pleito? Ficando no paralelo histórico, eu diria o seguinte, que o Lula é o presidente mais importante que o Brasil teve desde Getúlio e é também o político mais ligado às classes populares desde Getúlio. Acho que mais que o Getúlio, porque o Getúlio era um estancieiro gaúcho, era um homem da elite brasileira. E o Lula veio do povo brasileiro, do sindicalismo. Né? Mas tem essa semelhança entre os dois. Eles, quando eram colocados para a opção popular... quando são colocados para a opção popular, derrota as UDNs. Né? Então, eu acho que o que existe hoje é o seguinte, houve um processo que levou ao impeachment, esse processo tem enfrentado dificuldades maiores do que os seus patrocinadores imaginavam, então a segunda etapa desse processo é inviabilizar a candidatura daquele que se mostra resiliente a qualquer ataque. Eu me surpreendi, viu, porque massivo ataque da mídia e dos meios de comunicação em geral no Brasil, ao Lula, eu imaginava que algum efeito teria sobre a popularidade dele. Teve um efeito inverso, de subir. Houve uma vitimização do Lula, e eu vejo no meu meio, assim, as pessoas que eu conheço, assim, de classe média, pessoas que não tinham nenhuma simpatia por ele, estão agora propensas a defendê-lo em face da óbvia perseguição e do fato de que ele se tornou um símbolo de um processo que, no fundo, é um combate à democracia, e é mesmo, não é contra o Lula. Se fosse o Lula, não tivesse o poder de captar votos que ele tem, ele não seria, seria ignorado. Né? Então, nós estamos diante de uma elite que, em parte, a elite brasileira, em parte, nunca foi democrática, ou só foi democrática enquanto podia disputar eleições com chance. Era a União Democrática Nacional, UDN. Muito democrática até o momento em que o Getúlio se mostrava invencível, Getúlio e seus sucessores, né? Aí era bater na porta do quartel. Hoje em dia, o ambiente mundial não permite um golpe à la 64. Né? Mas criou-se uma nova forma de golpe na América Latina, não só no Brasil, vocês sabem, né? Que é esse golpe judicial, parlamentar, que tem sido usado em alguns países, o Brasil não foi o primeiro. Né? Então, é um momento muito grave da história brasileira e... É muito importante ter clareza do que está em jogo. Né? Não é PT só, não é Lula só. Mesmo que você não tenha simpatia pelo PT e pelo Lula, você deve estar alerta ao fato de que certas garantias básicas do Estado de Direito estão sendo erodidas. No caso do Lula, notadamente, mas não só. Né? Vários outros acusados na Lava Jato têm sido atropelados por um processo judicial duvidoso, para dizer o mínimo. Né? Tá tudo certo. Tá aqui. Tá rolando. Tá rolando. Tem aquele leve delay, tá. Nós não aparecemos ainda. Tem ainda o término da frase dele. Tá certo. Mas, tá rolando. Bom, você tá falando aqui da. Quer dizer, a democracia brasileira está sob um risco terrível. Né? Como é que você vê essa. E você falou antes, comparando com 68. Quer dizer, você vê uma possibilidade, então. De um arrocho, de um golpe dentro do golpe. Como é que você vê essa outra fase do golpe que poderá acontecer? Bom, nós só acrescentando aí, que a gente falou aí da ameaça que o Lula representa, a pesquisa, não é esse cenário que está, mas a pesquisa mostra também que candidatos apoiados por Lula teriam índices que são superiores ou muito próximos ao de quaisquer outros candidatos. É isso, interessante. Você vê que o processo que começou com o impeachment, né, e que continua no ataque ao Lula,
talvez tenha que, mesmo que seja bem sucedido em tirar Lula do pádio, terá que lidar com o fato que Lula será um grande eleitor. Mesmo morto, porque na hipótese remota de que ele morra, ele deixará sucessores, pessoas que ele terá prestigiado em vida, que serão candidatos importantes. Né? Então, a questão que se coloca, voltando ao que a Eleonora disse, é que se a super UDN que está aí implantada entender que nas eleições não tem sucesso, mesmo com o foco com o Lula fora do pádio, é possível até que haja um processo mais grave ainda, de adiamento, não digo, não acho provável, mas adiamento, interrupção das eleições, ou talvez mais provável, especulando aqui, né, que se tente também viabilizar alternativas ao PT, alternativas ao Lula dentro do PT, né, já iniciaram uma ação contra o Haddad, tem coisas contra o Jacques Wagner, né? Então, eu diria o seguinte, quando houve impeachment, foi uma decisão que foi tomada com um custo, porque se a Dilma tivesse continuado no governo, o PT estaria inviabilizado nas eleições de 2018, não teria chance de ganhar, a alternância ocorreria, no meu entender, porque a Dilma arrastaria o PT e o Lula para baixo. A Dilma estava com muita dificuldade de governar, desde o início, mas no segundo mandato muito mais. Era possível sangrá-la até o fim, e se tivesse havido paciência da parte das oposições, o PT estava derrotado nas eleições de 2018, no meu entender. Por que que não houve paciência? Especulação. Eu suponho que muitos que estavam na oposição julgavam, paradoxalmente, que era preciso tirar a Dilma para que tentasse estancar o combate à corrupção. O impeachment não foi para combater a corrupção, foi para impedir ou tentar impedir que o combate à corrupção continuasse, porque a Dilma não estava ajudando os corruptos. Ela sempre foi uma jacobina honestíssima, né? E ela não tinha, ela deixava o processo correr, né? Então era por isso esse cálculo, essa hipótese que eu levantei é óbvia, né? Para qualquer sujeito que analisasse a perspectiva em 2015, 2016, era deixar a Dilma, com seus erros graves e com os ataques do Congresso que ela não controlava, sangrar até o fim e viabilizar o Lula. Não. Derrubaram a Dilma, por essa razão, suponho. Não sei se foi essa, mas digamos que seja uma hipótese razoável. E aí, a Dilma, o processo de impeachment botou um governo fraco, que não está conseguindo esse mínimo de apoio popular e refez a popularidade do Lula. As pesquisas estão mostrando isso, o Lula cresceu. Né? Óbvio isso, né? Não estou dizendo nenhuma novidade não, aqui. Não, mas agora você falou aqui das origens, né? do golpe e tal. Muita gente avalia que na raiz da mudança de governo, da derrubada de uma presidente legitimamente eleita, está a cobiça pelo pré-sal, a tentar minar uma política externa que era mais, independente de Washington, que o Brasil estava no cenário geopolítico tendo iniciativas que provocaram essa reação externa. Como é que você vê o contexto econômico, geopolítico dessa mudança aqui no Brasil? Essa é uma pergunta interessante, de novo, é difícil responder isso sem especular. É importante dizer que eu vou fazer algumas conjecturas aqui. Eu acho que o Brasil, no período Lula, principalmente, mas também no período Dilma, em menor medida, fez o que se chama uma política externa independente, rompendo com o udenismo que caracterizava a política externa do período Fernando Henrique Cardoso. Né? Então, o Brasil fez um movimento na direção de uma atuação mais independente, cauteloso, mas muito bem feito pelo Celso Amorim, pelos sucessores do Celso, pelo Samuel Pinheiro Guimarães. Era um movimento de tornar o Brasil mais independente sem cair numa contestação brutal, verbal, retórica, à la Chaves, da ordem internacional. E um movimento essencial dessa política externa brasileira, já na época do Lula e continuando com a Dilma, foi a aproximação e a formação do grupo BRICS, que não existia, né? O BRICS era um acrônimo inventado por um economista do Goldman Sachs, que não tinha nenhuma realidade política. Ele passou a ter realidade política em 2008, por iniciativa da Rússia, diga-se, que
se aproximou dos outros BRICS. Lá no FMI, o diretor russo se aproximou dos diretores da Índia, do Brasil, da China e propôs uma coordenação. E esse movimento foi geral. Tanto que a primeira cúpula, em 2009, não por acaso, foi na Rússia. A primeira cúpula presidencial de líderes dos BRICS foi em Ekaterinburgo, em 2009, na Rússia. Diga-se que não foi a Rússia naquela época, foi muito antes da crise da Ucrânia. Então, a Rússia não estava na confrontação aberta com os Estados Unidos e com o Ocidente em que ela esteve a partir da crise da Ucrânia. Né? Mas a Rússia também estava num processo de criação, de saída da fase Yeltsin. Mercado, assim. Não, mais do que isso. Eu diria que o Putin representava para a Rússia uma superação do equivalente ao Fernando Henriquismo da Rússia, que foi o Yeltsin. Pior, diga-se, pior que o Fernando Henrique. Então, quando a Rússia se reergueu com Putin, ela buscou alianças e ela entendeu, teve o entendimento de que uma aliança importante seria com os grandes países da periferia. Brasil, Índia, China e depois, mais tarde, a África do Sul. Né? Quer dizer, o projeto de afirmação social da Rússia, social e política, passava por sair desse isolamento dos anos anteriores. Na verdade, a Rússia não estava isolada no período Yeltsin, a Rússia estava subordinada ao Ocidente. E deu no que deu, porque toda vez que um país delega seu processo decisório central ao exterior, está com os burros na água. Então, o Yeltsin foi um exemplo clássico disso, né? Muito elogiado no Ocidente, durante um certo período, e odiado crescentemente na Rússia, porque tomou decisões muito questionáveis. Então, o Brasil entrou nesse processo com o Lula, voltando ao seu ponto. Uhum. Eu acho que o Lula voltou à política externa independente, que era uma linha que existia no Brasil, forte, desde os tempos do Getúlio, do Juscelino, né? Do Santiago Dantas, que foi ministro das Relações Exteriores na época do Jango, se não me engano. Então, havia um fio perdido que se perdeu durante o período Fernando Henrique. O Fernando Henrique é tipicamente o DN. Embora tenha formação marxista, ele virou um udenista, em grande medida. Ao império, vamos dizer assim, não vamos ser exagerados, porque eu acho que no Brasil, o Brasil é um país tão forte, tão grande, que mesmo quando a elite tenta aderir de forma desbragada, sem restrições, o Brasil não permite estruturalmente. É que o Brizola tem uma frase boa, lembra? Ele dizia que a burguesia brasileira não cabe em Miami. O Brasil é tão grande que ele sobrevive aos brasileiros. Entendeu? Uhum. Quer dizer, não dá para ter relações carnais, como queria. Não. O Brasil é muito grande para ter essa adesão. Não pode ter um projeto mexicano ou menemista. Não pode. Quer dizer, você vê agora... Agora nós estamos nos esforçando muito. Esse governo Temer vai muito além do Fernando Henrique em termos de submissão, né? E em termos de falta de noção. Agora, o que protege o Brasil, além de Deus, é o fato de que os Estados Unidos estão eles mesmos mergulhados numa crise moral e política muito grave. Elegeram um presidente que não tem liderança internacional, então estão sem capacidade de intervir organizadamente na crise brasileira. Muita gente diz, inclusive o Fábio Comparato esteve aqui e disse, né, que os Estados Unidos estão por trás do impeachment. Pode ser, mas é preciso tomar um certo cuidado. O que são os Estados Unidos? Os Estados Unidos tem que saber quem. Existe um processo organizado para interferir no Brasil? Talvez. Não sei dizer. Certamente interesses específicos americanos atuaram. Empresariais, não há dúvida. Até comprovadamente alguns grupos andaram financiando aqui movimentos de rua, não sei o quê. Né? Isso. E você vê que tem um padrão, né? As chamadas revoluções coloridas, né? No Oriente Médio, na Ucrânia. As primaveras, as falsas primaveras, né? Estão abundam, né? E nós tivemos aqui uma falsa primavera em 2015. Com um monte de gente na rua. 2013. Falei 2015. Não, 2013 e depois de novo na época do impeachment. Na época do impeachment. 2013, sim. Isso, depois de 2015. Foram duas falsas primaveras diferentes, né? A de 2015 foi mais claramente uma falsa primavera. Mais claramente, porque em 2013 era diferente, né? Ela preparou o terreno de certa maneira, mas ela era diferente, eu acho. Não sei, eu estava longe, né? Era mais autêntica. Era mais autêntica. Inclusive, a Dilma, na época, reagiu bem a essa primavera, acolhendo a reivindicação, né? As reivindicações. Mas a de 2015 foi
foi uma... 2015 foi... Desculpa insistir no paralelo com o passado, mas 2015 foi a repetição do movimento do brasileiro pela família, pela pátria e pela religião que preparou o terreno para o golpe de 64. Eu me lembro bem, eu sou velho o suficiente para me lembrar das minhas tias na rua, com bandeiras contra a corrupção, contra o comunismo, né? Esse movimento de 2015 foi escancarada a repetição do movimento da marcha pelo Brasil, pela família e pela religião. Mudaram um pouco os termos, mas a essência é uma classe média que é capturada pelas elites para fazer o jogo de impedir que um projeto político mais populista, mais trabalhista, se estabeleça. Né? Dada a impossibilidade de derrotá-lo nas urnas. Né? Porque se o Aécio tivesse conseguido vencer a Dilma, era outro cenário, né? Era outro cenário. Ninguém estaria pensando em impeachment, óbvio, né? O Aécio seria considerado um grande estadista, aí, governando, fazendo o udenismo ajornado, né? Então, eu acho, mas voltando, acho que a política externa é uma chave para entender isso, mas eu tenho, posso estar enganado, eu, diferentemente do Fábio Comparato, pelo que eu vi na entrevista aqui, eu julgo que os fatores internos são mais importantes na política brasileira do que os fatores externos. Volto a dizer, posso estar enganado, porque muita coisa acontece por baixo do pano, né? O Celso Amorim esteve aqui em São Paulo, segunda-feira, num debate na PUC, e disse que hoje em dia ele só acredita em teoria da conspiração, os outros que acreditam nas coincidências. Eu não sei, ele está um exagero retórico, mas é claro que ao longo da vida eu notei que muitas vezes tem uma falsa inteligência, uma falsa esperteza, de dizer, isso é teoria da conspiração, para desqualificar observações que têm a ver com uma realidade que é a seguinte: o poder se exerce com frequência nos bastidores, porque o poder nem sempre interessa vir ao centro do palco. Né? É muito comum que o poder se faça nos bastidores. Né? E é muito comum também, por outro lado, que as coisas... Em matéria de eleição, o que seja decisivo não é a sala de visitas, mas a cozinha, como essa aqui. Não é a cozinha de decidir as eleições, mas a sala de visita age no tapetão, age nos bastidores. Né? Então, essa é uma boa frase. A sala é o tapetão e a cozinha que tem o voto, né? Tem o voto. Né? Sempre teve, a classe média brasileira é grande, é um país sofisticado, uma classe média grande, mas não tem peso eleitoral suficiente para se contrapor ao povão quando o povão toma um certo rumo. E coisa interessante, viu? Não sei se isso não é uma novidade. Viu? A televisão brasileira perdeu a capacidade de convencer o povo. Perdeu em parte. Em parte. Por quê? Se tivesse, teria derrubado Lula, sem necessidade dessa perseguição judiciária. Por que se fez a perseguição judiciária? Porque não colou a perseguição midiática. Quatro eleições seguidas de vitória. E essa perseguição midiática recente não colou. Entende? Se tivesse colado, talvez não tivesse sido. Ou seja, apesar de a TV ser a principal fonte de informação, digamos, de notícias, ela não consegue, pelo menos nesse aspecto, convencer, não conseguiu, pelo menos nesse aspecto, convencer a população. Sabe que no Plano Cruzado, um dos assessores do Dilson me contou que esteve em uma reunião com governo e mídia e ele, esse assessor, manifestou assim, a preocupação com o que o povo pensaria se alguma coisa fosse feita pelo governo. Aí o executivo de mídia que estava lá disse: não se preocupe, o povo pensa o que a gente quer que ele pense. Esse tempo passou. Eu não esperava, porque eu sou velho, estou acostumado a ver a televisão mandando no povo, e eu acho que não está mais assim. Não está mais assim, sabe? E essas mídias alternativas, como as suas, como essa aqui, também vão ter um papel também de erodir o monopólio da televisão e da grande imprensa tradicional, né? Vamos ver até quando vamos permitir. Bom, estamos aí. Agora, você estava falando do golpe, a gente viu em um ano e meio uma avassaladora entrega, venda, privatização, tal, uma sanha entreguista no país sem muito paralelo. Todo dia a gente tem destruição de direitos, mudança na lei trabalhista, previdência, quer dizer, é um ataque
até a grupos mais vulneráveis, indígenas, integra, tem uma sanha destruidora para fulminar direito, né, como acho que a gente nunca viu. Como é que você está vendo o Brasil desse aspecto aí, digamos, econômico, social? Como é que fica? Você tem razão, uma maneira de ver isso que está acontecendo no governo Temer, esse movimento regressivo em todas as frentes, né? Uma maneira de ver isso é que, do ponto de vista dos interesses especiais, conservadores, o governo Temer pode ser visto como uma janela que talvez não volte. Então, a pressa em atuar, a pressa em provocar regressão social, regressão ambiental, regressão de costumes, né? Tudo isso, regressão política, é porque existe uma janela. Caiu o governo do PT, caiu a Dilma. O PT não tem, as forças de esquerda não têm maioria no Congresso. As forças populares estão na defensiva, vamos. Isso aí acho que o pessoal não esperava, né? O pessoal do PT e dos partidos de esquerda não esperava que o governo Temer fosse ser tão destrutivo quanto está sendo. Né? Agora, por outro lado, é um governo que faz isso sem um plano, né? São os interesses especiais que vão tirando pedaços. E o governo, para se manter, precisa atender esses interesses pessoais que têm representação em grupos parlamentares, bancadas, né? Bancada da bala, bancada da rural, a bancada do boi, a bancada de não sei o quê, da Bíblia. Né? Então, essas alianças, esses grupos vão atuando pontualmente. Então, o governo vai regredindo. E, com isso, também tem os interesses internacionais, as grandes empresas internacionais que querem abrir espaço aqui. O Brasil tem recursos naturais imensos. Eu me preocupo muito com o Brasil já há muito tempo pelo ângulo da vulnerabilidade, da segurança nacional, vou te dizer. Eu acho que a segurança nacional foi muito, esse termo foi muito deturpado pelos militares e pela direita, como pretexto para atuar de maneira ditatorial. Mas existe um problema de segurança nacional muito grave, porque o Brasil é um grande país com grande massa de recursos naturais que se tornarão cada vez mais valiosos e desarmado militarmente, e desarmado intelectualmente, porque o desarmamento intelectual se aprofundou, o desarmamento militar não se resolveu. Então, eu temo muito pelo Brasil. O que nos ajuda é que as políticas golpistas, elas ameaçam, de certa forma, a segurança nacional. Mas isso é anterior ao governo Temer, esse problema. O Lula, se não me engano, estava tentando reverter isso, mas isso exige um longo período de rearmamento brasileiro. Agora a vida da Embraer, então, pois é, vai por ser exemplo, desastrosa. Aparentemente desastrosa, né? Mas veja, eu volto a insistir, não é só militar o problema, é também intelectual. É o que o Nelson Rodrigues chamava de complexo vira-latas. O complexo vira-latas é uma grande realidade. Ele ficou dormente no período Lula, ressurgiu com uma força inacreditável agora, né? Eu resisto muito quando vejo um brasileiro dizer assim, isso é típico do Brasil, até com boa intenção de criticar. Não é típico do Brasil, é típico do que está se fazendo hoje. O Brasil não pode ser denegrido como país porque os brasileiros não estão à altura do Brasil. Cabe a cada um de nós mostrar. Eu, quando estava fora, tentava, dentro do meu escopo limitado, representar o Brasil em todo canto. Mesmo quando eu não era representante oficial do governo brasileiro, como em Xangai. Entende? E cada brasileiro tem que entender, no meu modesto modo de ver as coisas, que quando o brasileiro viaja, ou quando o brasileiro está em contato com estrangeiros aqui, ele representa o Brasil, quer queira, quer não. Então ele pode dar um vexame, pode tentar se solidarizar com os críticos externos do Brasil. Por exemplo, aqui segunda-feira teve o Jeffrey Robertson, muito interessante, fez uma palestra muito interessante na PUC, onde estava o Celso Mourinho, mencionei há pouco. Mas o Jeffrey Robertson é um australiano, inglês, a arrogância ali estava presente. Entende? Só, e ele, numa entrevista que eu vi numa dessas mídias alternativas, chegou a chamar o Brasil de República Bananeira. Um professor da PUC, ele não fez isso na PUC, mas a arrogância era visível, né? Primeiro mundo, que é isso, que justiça é essa? Com razão, disse coisa certa. Mas um professor da PUC, não me lembro o nome, eu não conhecia, de direito, com muita elegância e muita irreverência, se contrapôs ao discurso estrangeiro, entende? Chamando atenção, inclusive, para o perigo que existe de importar acriticamente princípios do direito anglo-saxão. Não que o Jeffrey Robertson tenha feito isso na sua fala, mas
Por exemplo, ele explicou que coisas que fazem sentido no direito anglo-saxão, por exemplo, culpabilidade para além de dúvida razoável, diz ele, eu não sou especialista, não sei avaliar, é um princípio que não cabe no direito brasileiro. Porque é um princípio que, se deturpado, pode colocar em xeque um princípio constitucional que é a presunção de inocência. Que está na Constituição. Então, enfim, o Brasil, o complexo vira-lata é uma grande realidade. Vou te dizer uma coisa, não fiquem tristes com isso, não, porque eu vivi na China 2 anos e eu notei que os chineses, apesar de todo o seu sucesso, têm um complexo de vira-lata em relação aos americanos e europeus. Tem. Ainda, sabe? Os chineses. Então, nós podemos ter um pouquinho de complexo. Foram dominados até ontem, praticamente, olhando do tempo histórico. Mas eles têm um projeto, parecem ter lá já um projeto de nação. E a gente sem não dúvida. Consegue... Onde é que está o nosso projeto? Está o nosso Getúlio, né? E mesmo as elites, quer dizer, as elites brasileiras são incapazes de pensar o país, é só saque, é só... Sem dúvida. A China tem um projeto de recuperação nacional do século de humilhação, como eles chamam, que vai de meados do século XIX a meados do século XX, que vem do Mao, depois se modifica com o Deng Xiaoping e continua com os sucessores do Deng Xiaoping, se fortalecendo cada vez mais. É um projeto, diria que é um projeto mais que nacional, é um projeto nacional que tem um alcance global. Então a China merece um estudo, sabe? Porque merece um estudo por parte do Brasil. Tem alguns economistas brasileiros já fazendo isso, alguns, imagino que cientistas políticos também, porque a China, também não dá para dizer, a China está fazendo isso, vamos importar, não. A China é uma realidade que é totalmente distinta da nossa, né? Mas é interessante notar como os chineses, por exemplo, vou dar um exemplo, que me chamou bastante atenção. Os chineses não têm o menor compromisso com a retórica, ou seja, a retórica nada tem a ver com a realidade, ela dizendo. Eles falam, somos a favor da abertura de mercados, da globalização, das parcerias internacionais, e praticam o oposto. São pragmáticos, interesse deles em primeiro lugar. Praticam o oposto, tá bom, claro. Interesse deles em primeiro lugar. Eles são China first. Desde muito antes. Os americanos também sempre foram America first. Só que o Trump, ele não homenageia, ele tem aquela coisa da La Rochefoucauld, que é a hipocrisia, a homenagem do vício à virtude. O Trump nunca leu La Rochefoucauld, não sabe o valor da hipocrisia, mas eles sempre praticaram isso. E os chineses, tranquilamente, sabe? Eles estão... Então, eles... Mas o que há é o seguinte, é que tem uma coisa no projeto americano, projeto anglo-saxão, vamos dizer assim, anglo-americano, que é o soft power, que já virou até carne de vaca, de tanto que se fala essa expressão, mas é uma grande realidade. Eles exportam valores, bens de consumo, e dentro dos bens de consumo, associados aos bens de consumo, valores que têm um impacto extraordinário, inclusive na China, na Rússia também. E a China, o que o Estado chinês faz? Ele se protege contra esse projeto cultural de valores. A ditadura chinesa, em parte, é uma ditadura que protege a China contra influências externas. Por isso que o Facebook não entra lá. Não entra. Eles têm o seu próprio Facebook, seu próprio WhatsApp, seu próprio Google. Já são gigantes, né? Gigantes. Ele é outro planeta, né? Em grande parte é um outro planeta. E muito... É uma grande civilização, não é um Estado-nação, né? É uma civilização disfarçada de Estado-nação, como disse alguém, acho que o Kissinger. Aquilo ali é como se fosse uma Europa que tivesse unificado politicamente e fosse hoje um país. Entende? Quase diria isso. As diferenças entre as várias regiões da China são tão grandes quanto as diferenças dos países europeus, né? Então, é uma coisa singular. A China precisa do Brasil, dos BRICS? Precisa. Quando se criou os BRICS em 2008, há 10 anos atrás, por iniciativa da Rússia, como eu disse, a China entrou forte nisso. Mas o que aconteceu nos últimos 10 anos? A China se tornou mais importante relativamente aos outros BRICS, do ponto de vista econômico e político. Então, o risco que os BRICS correm, inclusive o Brasil, nesse processo, é que a China crescentemente... ampliou seus tentáculos no mercado internacional, cenário internacional. Mas é que a China... Quando ela estava em 2008, é muito diferente do que ela está hoje. Que a China dispense os BRICS crescentemente, entende?
Por exemplo, quando ela criou o banco lá em Xangai, do qual eu era vice-presidente, ela ao mesmo tempo criou um banco do mesmo tipo em Beijing, que ela controla. Ela tem poder de veto sobre decisões extraordinárias, decisões importantes, como tem os Estados Unidos do Banco Mundial. O que aconteceu nesses dois anos? O banco liderado pela China prosperou e o nosso, por motivos variáveis, que não são culpa de nenhuma maneira da China, não decolou ainda, o dos BRICS. Então, veja, o banco da China decolou e o dos BRICS está patinando, apesar do apoio sistemático que recebeu da China. Então, vou contar uma coisa também que é interessante. Fato assim, fé de ver, né? Eu fui, antes de sair lá do banco, eu fui à cúpula dos BRICS em Xiamen, na China. E houve um episódio que me feriu como brasileiro. No dia anterior à cúpula, o presidente chinês, Xi Jinping, convidou os presidentes que já estavam na cidade para um grande evento público. Os dois eram o Temer e o Zuma, da África do Sul. O Putin e o Modi não tinham chegado ainda. Então, um grande auditório. Aconteceram coisas que eu, se fosse da assessoria do Temer, jamais teria sido voto vencido. O presidente chinês é anunciado, entra junto com o Temer e com o Zuma, só que o Temer e o Zuma entram atrás do Xi Jinping, como se fossem vassalos. O Xi Jinping, então, faz um discurso muito bom, muito apropriado, de 40 minutos, e o protocolo declara que ele tem que sair, não pode ficar para escutar o Temer e o Zuma. Pior, Eleonora, ele sai e o Temer e o Zuma acompanham a saída dele atrás e voltam para falar com o público. Ou seja, num assunto pequeno, que é protocolo, te mostra a desorientação, claro, do governo brasileiro. Entende? O que acontece com o governo Temer é o seguinte, quer queira, quer não, o governo de horizonte curto, é difícil para esse governo de horizonte curto, mais difícil que já é para qualquer governo, trazer pessoas de gabarito para Brasília. Então você tem equipes fraquíssimas. Não é só horizonte curto, né? A concepção, essa vassalagem que você narrou é da concepção, da ideia mesmo. A alternativa é apequenar o Brasil. Ah, o Brasil se apequenou. Já se apequenou. Já na época da Dilma, para ser bem sincero e franco, a Dilma já não deu continuidade ao projeto de Brasil independente, presente, que o Lula tinha tendo. A Dilma não gostava de política externa, como você sabe, né? Ela gostava só de uma política externa, sabe qual? Principalmente, BRICS. Ela gostava de BRICS. Ela teve um papel, a bem da verdade, muito importante nos BRICS, inclusive na criação do Banco de Desenvolvimento e no acordo, no arranjo contingente de reservas, que é o Fundo Monetário dos BRICS. Ela se empenhou pessoalmente, posso testemunhar, porque eu, a partir de Washington, trabalhava nisso. Né? E várias questões difíceis foram desbloqueadas por ação dela e do Manteiga. Dela direta ou dela através do Manteiga, certo? Que era o ministro da Fazenda na época. Então, a Dilma não gostava de política externa, mas valorizou os BRICS. Valorizou os BRICS. Você acha que, você estava falando dessa cena aí, um pouco de vassalagem, digamos, do Temer e do Zuma, da África do Sul, esses dois países estão muito dependentes da China, sob vários aspectos. Sem cada dúvida. Vez mais na coisa das commodities, investimentos chineses são enormes na África, aqui também, os chineses estão comprando tudo. Como é que você vê essa presença cada vez maior de negócios, a China vai ser o novo Estados Unidos para nós? Eu vejo assim, olha, não é de hoje que a China é o principal parceiro comercial do Brasil, já vem de 2009, se não me engano. Isso. E os investimentos vêm crescendo também, como você disse, né? Então a presença econômica da China no Brasil é cada vez maior, tende a continuar sendo, o que não é ruim, por um lado, porque equilibra as nossas relações internacionais. Nós não somos mais tão dependentes do primeiro mundo, notadamente dos Estados Unidos. Temos um contraponto aí. Mas é ruim porque, primeiro, a China, ela busca no Brasil principalmente matérias-primas, soja, minério de ferro, etc. Né? Então, ela deu um impulso enorme à primarização, como se diz, da balança comercial brasileira e até da economia brasileira. Que é uma regressão. Que é uma regressão. Depois, uma pergunta que eu não tenho condições de responder, mas a pergunta que você tem que fazer sobre os investimentos chineses é se eles são novos ou se são aquisição de ativos. Eu desconfio que sejam, sobretudo, aquisição de ativos existentes. Não é? Então, o que são esses investimentos? Desnacionalização.
E repara que muitas vezes a desnacionalização não é privatização, porque são empresas estatais americanas, europeias e chinesas que compram. É, o setor elétrico, a gente está vendo isso. Né? É. Então, a falsa é uma pseudo-privatização e, na verdade, ela se reduz à desnacionalização. Perda, transferência para o exterior de centros decisórios empresariais brasileiros. A China é nossa amiga, é a nossa aliada em algumas questões, mas, como dizia o De Gaulle, né, os países não têm amigos, só têm interesse. Exatamente. E eu sei que chinês, eu lidei com chinês durante 2 anos, eles são muito pragmáticos. E são muito, podem ser pushy. E eu detectei uma coisa, viu? Vou te dizer, ao longo dos 2 anos que eu fui lá, eu senti uma mudança gradual da postura chinesa para pior. No sentido de eles ficarem mais agressivos, mais autoconfiantes, abandonando um traço que eles tinham antigamente. Quando eu cheguei, eu notei que ainda existia esse traço, que era um traço de low-key, se diz em inglês, sabe? Low profile. Low profile, perfil baixo. Eu vou te dar um exemplo, uma coisa que me deu um estalo quando eu vi. Quando o Trump estava crescendo, entrevistaram uma mulher, uma porta-voz do Ministério das Relações Exteriores, sobre se a China ia assumir a liderança que os Estados Unidos estavam abandonando. Ela disse, não, nós não queremos aliança, nós queremos cooperação. Nosso projeto não é de cooperação, não de liderança. Esse discurso perdeu um pouco espaço em face de um Xi Jinping cada vez mais arrogante. Por exemplo, eu, se fosse do protocolo do Xi Jinping, não teria permitido essa cena que eu descrevi. Que ela não interessa ao Brasil e à África do Sul também. Não interessa a China. É isso que eu queria dizer. Não interessa a China, entende? Interessa a China... É como o Brasil, lembra? O Brasil, sempre os americanos, historicamente, dizem, oferecem ao Brasil publicamente a liderança na América do Sul. O Brasil, quando era esperto, recusava isso. Esse é o caminho da resistência ao Brasil na América do Sul. Claro, claro. É o caminho do divisionismo. Né? Isso. Exatamente. O dos Estados Unidos aqui não interessa. Não, é o caminho do divisionismo. Exatamente, exatamente isso. Liderança é uma palavra que os americanos usam erradamente também, porque nem os americanos podem, no mundo de hoje, pretender ser líderes mundiais. Podem se autoproclamarem líderes, mas isso não é eficaz, porque o mundo já é multipolar. Já há algum tempo, o momento unipolar foi breve, foi logo depois do colapso da União Soviética, nos anos 90, foi o momento do Brasil Fernando Henrique, né? E aqui agora acabou esse momento unipolar. O momento é multipolar, tem a China, tem a Rússia recuperada, a China crescendo, tinha até recentemente o Brasil, né? Tem a Índia, tem a Europa, então, Alemanha. Né? A Alemanha é um polo sui generis, porque a Alemanha ainda está superando o seu complexo de culpa. Ainda está superando. Ainda está o seu... Então, ela não tem, e ela tem bases americanas no seu território. Então, a Alemanha é um polo parcial. Mas está cada vez mais próxima da Rússia. Né? Dependendo da energia da Rússia. Mas ela... Tem análises que dizem que a política do Trump, de certa forma, está esforçando, ou não que seja promovendo, mas tornando mais possível, mais viável, mais interessante, uma aliança mais próxima entre a Alemanha e Rússia. Essa é uma hipótese, mas não, eu não acredito que essa hipótese esteja se verificando. Porque os alemães e os outros europeus aderiram plenamente ao processo de sanções contra a Rússia. E não afrouxaram, pelo menos não os grandes, sabe? E a Rússia está submetida a sanções por mais de 40 países. Sanções de grau variado de intensidade, liderados pelos Estados Unidos e Alemanha. Ontem adiaram novas sanções. Então, esse é um jogo que está todo dia... O Putin estava manobrando, tinha esperança de romper esse cerco através do Trump. Essa esperança naufragou. Naufragou porque o Trump foi cercado nos Estados Unidos por aqueles que não querem... Uma cooperação, uma relação normal com a Rússia. Né? O Trump não é de todo ruim, né? Porque ele é nacionalista, o que é uma coisa é autenticamente nacional, proclamadamente, e ele tinha uma visão em relação à Rússia que me parece mais interessante que a do Obama. Sim. O Obama, não exatamente o Obama, mas o pessoal que cercava o Obama, imaginou que iam tirar a Ucrânia, iam botar a Ucrânia na NATO, na OTAN e na União Europeia. Olha,
de um amigo meu que me dizia lá na FMI, isso é uma loucura, um japonês, um diretor japonês na FMI. Olha o mapa, a distância entre a Moscou e a fronteira com a Ucrânia é mínima, é menos de uma hora de avião. Imagina se os russos poderiam permitir isso. Na minha opinião, a crise da Ucrânia foi provocada pelo Ocidente. Pelo Ocidente. O Muniz Bandeira fez esse último livro dele, ele trata disso dia a dia quase, né? Mostrando qual foi a interferência americana em todas aquelas movimentações. Eu diria que a interferência americana na Ucrânia foi muito mais clara, e europeia também, muito mais clara do que no caso brasileiro. Sim. Também porque é uma região ali, está no centro da disputa, sim, né? O controle de navegação, de transporte, o controle de riquezas também. Sim. A Crimeia tem uma história aí desde... Mas a Ucrânia é um exemplo bom para a gente, porque a Ucrânia, ao se tornar independente, nos anos 90, foi convencida pelos europeus e pelos americanos, né, a abrir mão do seu arsenal nuclear, que estava em solo ucraniano, soviético. Uhum. Em troca de quê? De tratados garantindo a soberania da Ucrânia. Uhum. Olha só. Eu sou o seu exército. Os Estados Unidos e a Europa, Estados Unidos, notadamente, disseram para a Ucrânia, eu sou o seu exército. O que valeu isso? A Rússia tirou a Crimeia, fez um atentado descarado à soberania ucraniana, tal como entendida nesses tratados, e... Até hoje eu... Por isso, ninguém pode contar com outros países para se defender. Você quer mais um cafezinho? Está tudo bem com a nossa transmissão? Deixa eu dar uma hora aqui. Espero que sim, né? Aqui eu me entusiasmei aqui, fiquei acompanhando. Está tudo forte aqui. Então, vamos tomar. Quer mais um cafezinho? Não, tá bem. Obrigado. Certinho aí? Vai. Então, bom, você está falando de assuntos aí globais, eu queria ver como é que é a sua visão hoje da situação mundial, porque tem uma certa euforia aí nos mercados financeiros, tem muita gente dizendo que a crise iniciada em 2008 acabou, era todo mundo crescendo, os Estados Unidos, você falou do Trump, os números que o Trump teve a apresentar sobre a economia americana são positivos, né? Tanto na produção, no crescimento do PIB, quanto até do emprego. Como é que você está vendo? A crise de 2008 é passado? Quer dizer, também muitos analistas falam o contrário. Né? 2008 está se avizinhando de novo. 10 anos depois da crise, a bolha está se inflando para uma explosão, para uma reedição, talvez até agravada, que se viveu em 2008. Acho que tem duas visões aí sobre o cenário internacional hoje. As duas visões podem ser, em parte, conciliadas, porque 2008-2009 foi a crise mais grave do capitalismo avançado desde os anos 30, desde os anos de 1930. Então, uma crise como essa deixa rastros, não se supera tão facilmente, e não se superou tão facilmente. Né? A recuperação foi vindo, agora ela está em curso há alguns anos, ela antecede o Trump, obviamente, né? O Obama já deixou uma economia crescendo. Né? A americana está indo bem, a europeia se recuperou, japonesa também, sim, ainda que em menor medida, e os grandes países da periferia, notadamente Índia e China, estão crescendo bem, a Índia até mais do que a China. Onde é que estão os pontos fracos hoje em dia? Em países como o Brasil, né? Países como a África do Sul, que estão desaceleraram, entraram em recessão, não se recuperaram ainda. Mas o quadro mundial é conjunto de uma recuperação cíclica muito pronunciada, né? Acompanhada, como você notou, de um boom de otimismo nos mercados financeiros. E quem tem experiência sempre fica um pulga atrás da orelha quando os mercados financeiros têm um boom, né? Criptomoeda. Sempre as crises financeiras são antecedidas de momentos de euforia, né? Mas nós nunca sabemos, primeiro, qual é o turning point, o ponto de virada da euforia para a crise financeira. E depois... Nem sempre, mecanicamente, toda euforia desemboca em crises. Né? Se houver a nova crise, é uma crise que seja uma repetição de 2008. Os economistas são que nem os militares, estão sempre preparados para enfrentar a última guerra. Né? A passada. Então, a guerra passada, nós sabemos enfrentar. Então, houve alguma proteção contra a repetição pura e simples de 2008. Mas, se bem que vou te dizer que, novamente, o Trump aí está errado, no meu entender, há um movimento de desregulamentação financeira que pode...
A gente até comentou aqui nesses dias. O curioso é que está juntando um grupo de democratas e republicanos no Congresso norte-americano para exatamente flexibilizar as regras de controle da ação dos bancos. É, porque tanto no Partido Democrata como no Partido Republicano, a turma da bufunfa atua. Atua. Você está usando bastante aí. A turma da bufunfa está longe de ser um fenômeno nacional. Nós temos aqui um pedacinho dessa turma, né, que atua em escala internacional. E nos Estados Unidos, você sabe que o brasileiro, quando está muito triste, deve olhar um pouco para fora, porque muitos dos nossos problemas, que o pessoal aqui diz, só no Brasil, não, tem nos Estados Unidos. Encontramos na Europa, entende? Encontramos na China, a corrupção na China é um problema gravíssimo. Então o Brasil, se olhar um pouco mais para o resto do mundo, vai ter condições de ter um pouquinho mais de autoestima. Mas voltando ao ponto, eu acho que você tem aí um mercado financeiro muito grande, um sistema financeiro que se inchou estruturalmente, que passa por crises conjunturais. Se você olhar desde a liberalização do Reagan e da Thatcher, a partir dos anos 80, do neoliberalismo, se fala, até hoje, o que aconteceu comparado com o período anterior a Thatcher Reagan, o período keynesiano, social-democrata do pós-guerra? Uma frequência muito maior de crises financeiras, maiores, mais intensas e mais frequentes no mundo. Né? E por quê? Porque a liberalização financeira costuma acarretar riscos desse tipo. Entende? Se você olhar para trás, antes da Grande Depressão, os mercados financeiros eram mais livres, e houve uma primeira globalização, na virada do século XIX para o século XX, onde também as crises financeiras eram muito graves e, às vezes, internacionais. Né? Então, nós estamos repetindo, de novo, a história se repete, o padrão histórico se repete, nós estamos vivendo um momento em que, novamente, o peso de um sistema financeiro grande, com muita influência política, com muito peso econômico e potencialmente instável, pode gerar novas turbulências. Né? Agora, esse crescimento que está se verificando agora, ele vem acompanhado de uma desigualdade também nunca vista. Né? Você falou no início do século XX, na virada do século XIX-XX, o grau de desigualdade é paralelo àquele. Quer dizer, uma coisa absurda a concentração de renda que está acontecendo. Isso, qual é o futuro disso, quer dizer, o sistema está gerando multidões, bilhões de pobres e uma... É altíssima concentração, né? Esse relatório da Oxfam aí sobre o Brasil, 5 super-ricos têm uma renda equivalente a de metade da população. Esses economistas ligados ao Partido Democrata, simpatizantes do Democrata, por exemplo, Paul Krugman, tem ressaltado esse ponto. Nós estamos vivendo o que ele chama de uma Second Gilded Age. Exato. Uma era de desigualdade semelhante àquela que se via na época dos robber barons, isso, dos barões ladrões. É o livro do Piketty, fala exatamente isso. É. Então, nós temos uma desigualdade crescente. Eu diria que nós temos, do ponto de vista da desigualdade de renda e riqueza, uma espécie de latino-americanização do primeiro mundo. Né? Principalmente dos Estados Unidos, talvez, da Inglaterra, não olhei bem os dados aí por nação, mas a tendência geral, né? Ampliação da desigualdade. É, ampliação da desigualdade e erosão do estado de bem-estar, né? Que foi construído no século XX, e crescimento de uma casta financeira. Uma casta é um bom nome, né? Uma casta financeira transnacional, com poucos elos reais com os seus países, né? E isso levou o Trump, levou o Brexit, a saída da Grã-Bretanha e da União Europeia, porque tem uma grande massa de população de classe média baixa, povo, nos Estados Unidos e Europa, que não é contemplada, prejudicada pela globalização financeira. Então, a turma de Davos, a turma da Bufunfa, se reúne anualmente lá nos Alpes, escolheram, lamentavelmente, Davos, a cidade da Montanha Mágica, pois do Thomas Mann, o que eu acho uma afronta, e vão lá trocar figurinhas, né? Agora estão fazendo meditação, é tudo zen. É, tá na hora. Mulheres até para fazer uma politicagem. É absurdo. A consequência política disso... Olha, Davos é o seguinte, você quer saber o que é que não vai dar certo? Veja o que é celebrado em Davos. Por exemplo, Domingo Cavallo era herói em Davos. Domingo Cavallo. O ministro da Argentina que levou ao colapso. Né? Levou a Argentina a um colapso gravíssimo. O nosso Levi... Quando assumiu, uma das primeiras coisas que ele fez foi ir a Davos no início de 2015, e foi aplaudido de pé lá,
o Temer foi ignorado, vai ver que ele está fazendo alguma coisa assim. Ou ele vai ser a regra, a exceção que confirma a regra, né? Davos é uma elite, essa elite, é uma elite bastante, eu não vou ser assim, tão agressivo, mas uma elite meio ignorante, muito assim, autorreferenciada, cheia de marqueteiros, com pouca substância, né? Dizem que Davos é a principal reunião, não é. Pode ser o principal evento social dessa turma da FUNFA mundial, mas não é nada que você se quer entender a economia mundial, não vai buscar os... Não vai buscar documentos que tenham sido apresentados lá, porque isso não tem. Ou se tem, não é tão importante assim. Eu acho que vale a pena ir, se você é convidado, se um país é convidado, vale a pena mandar o ministro, não sei se vale a pena ir o presidente, mas vale a pena. O de Xi Jinping esse ano não foi, mas o Xi Jinping foi ano passado, o presidente chinês. Vejam bem, ele aproveitou brilhantemente aquela ida a Davos. Ele aproveitou o discurso pouco hábil do Trump, que abandonou o soft power americano, uhum, e entrou como defensor da globalização. Foi um sucesso global. Entende? Dessa vez ele não foi. Esperto, porque não vai repetir o sucesso, então ele não ir. Entende? Então, mas nós começamos a falar de Davos, nós estamos falando de uma coisa mais estrutural. Dessa concentração de renda enorme e as consequências políticas disso. De onde é que vem a concentração de renda nesses países desenvolvidos? Eu acho que é um duplo movimento, sabe? É o movimento da tecnologia disruptiva, que está em curso há décadas, vai se acentuar, tudo indica, e o movimento de globalização, que atinge muito a classe trabalhadora e as pequenas empresas desses países. Por quê? Porque a mobilidade a mobilidade agora é crescentemente também da mão de obra. Por isso que a imigração é um problema, porque a imigração é impopular na Europa e nos Estados Unidos. Embora seja o futuro da Europa e dos Estados Unidos, dependam dessa imigração. Depende de onde... Sim, pode ser, mas coloque-se na perspectiva de uma pessoa de baixa qualificação ou pouca qualificação. É competição no mercado de trabalho. No curto prazo e no médio prazo, entende? É o deslocamento de uma classe operária privilegiada que existe no primeiro mundo e que se beneficiou do imperialismo desses países, para usar uma linguagem antiquada, entende? Então, quando essa classe operária é ameaçada por massas africanas, latino-americanas, do Oriente Médio, ela reage como? Reage de maneira nacionalista, protecionista, e vai para a direita. Porque a esquerda, no mundo, sempre foi internacionalista. Então, a esquerda tem dificuldade de se mover. A esquerda no mundo, no Brasil, a esquerda sempre foi mais nacionalista do que na Europa, por exemplo. A esquerda europeia tem dificuldade de se mover para um discurso anti-imigração. Então, quem capturou isso foram os Trumps europeus. E esse é um movimento muito forte, muito, muito forte. E é legítimo, você tem que olhar... porque são os interesses reais das pessoas, ameaçadas por tecnologia e pelo imigrante pobre. Mas tem uma dimensão também que é menos econômica, que é cultural, é que os países querem se identificar, querem ter a sua face, não querem a horda de pessoas despreparadas que vêm da África, da América Latina. Tem racismo no meio, né? E tem referências culturais, né? Quando o Trump diz, não quero pessoas de shithole countries, de países de merda, mas quero noruegueses, é uma mensagem que ele, de novo, ele abandonou a hipocrisia, mas é a mensagem das elites europeias e americanas, não se iludam. Eles são estruturalmente racistas e acreditam que nós somos shitholes ou subdesenvolvidos, os pretos, os brancos, os amarelos e os mulatos, que somos nós, né? Os brancos têm o Atlântico Norte e observam horrorizados a ascensão dessa periferia mameluca, né? E a nossa elite? O que pensa a nossa elite? Se a nossa elite fica incorporando esses princípios e achando uma elite de Davos? Se a nossa elite tem um componente, que é um componente assim, servil, que é da elite que gosta de se pensar como parte de uma elite mundial. Entende? Então, você ouve coisas assim, quando o Trump foi eleito, você
pessoas da elite brasileira diziam, como é que eu vou explicar isso aos meus filhos? Uma observação ridícula, porque não cabe a um brasileiro explicar por que os americanos se preocupar que isso pega mal para ele, entende? Uhum. É um sintoma pequenininho de um deslocamento social. Essa elite, mas isso não é um traço novo, né? As elites brasileiras sempre tiveram um pé fora do Brasil, né? Não tanto quanto as mexicanas, quanto as outras elites latino-americanas. Nós sempre tivemos dois tipos de elite, né? O Barbosa Lima Sobrinho dizia, né? Os partidários do Tiradentes, os partidários do que traiu o Tiradentes. Silvério dos Reis. Partido de Tiradentes contra o Partido de Silvério dos Reis. É uma simplificação, mas esses polos sempre existiram, né? Celso Furtado, Barbosa Lima Sobrinho, ele mesmo, né? Conceição Tavares, que é estrangeira, inclusive, na origem, veio de Portugal, se nacionalizou brasileira, mas tem um peso, a elite brasileira não pode ser reduzida a um grupo. Não é que nem elite, vamos dizer, venezuelana ou colombiana. A elite brasileira, ela tem noção de que ela poderia, em tese, liderar um país com peso no mundo. A elite brasileira, em parte, sabe disso. Mas também tem a elite brasileira que acha que, que o Brasil é um caso perdido. Então, eu vou aqui tentar tirar o máximo que eu puder desse país e volto para a terrinha. Terrinha não é mais Portugal, terrinha é Miami. É o que está acontecendo agora. É o que está acontecendo agora. Até Portugal voltou a ser um destino. Mas eu não sei, a elite brasileira, você vê que até no plano intelectual, ela produziu obras interessantes e criativas, né? Gilberto Freire, na direita, a USP, mais à esquerda, às vezes, né? Tem toda uma tradição, tem o Buarque de Holanda, o Sérgio Buarque de Holanda, né? O Caio Prado Júnior, o Celso Furtado, são grandes intelectuais, né? Que criaram uma cultura nacional aberta ao mundo, sofrendo influências de fora, mas todo o modernismo, né? O modernismo brasileiro na literatura, na arquitetura, o Oscar Niemeyer, né? O Machado de Assis era um europeu nos trópicos, era também um brasileiro que tinha sua criatividade ancorada, enraizada no Brasil. Então, o Brasil é um grande país. Eu não sei não, viu? Vou dizer que eu acho que talvez o Brasil seja o meu ponto cego. E eu não consigo ver, eu não consigo deixar de acreditar que o Brasil, eu já tenho investido tanto no Brasil como projeto nacional que para mim é difícil abdicar disso. Então pode ser que eu esteja completamente iludido, mas eu acho que o Brasil tem chance de se recuperar. Por que a China investe aqui? Voltando à sua pergunta anterior. A China, eu vi lá as conversas sobre o Brasil. Como é que os chineses veem a crise brasileira? É temporária. Vamos investir no Brasil porque o Brasil vai surgir, é um grande país. Eles podem estar errados, os chineses, mas eu sou da tese dos chineses. Acho que o Brasil emerge dessa crise. Pode demorar, mas países enormes passam, países importantíssimos passam por crises graves, né? Quem diria que a França ia se recuperar de 1940, daquela derrota humilhante para os alemães? Se recuperou com a ajuda dos americanos, dos ingleses e dos russos, mas com o De Gaulle, com o sentimento nacional francês, né? E voltou a ser um grande país europeu. A gente, né? Até que compara o Temer ao Petain, né? Olha, eu não tinha pensado nisso, mas... E que deu o nosso De Gaulle? Pois é. Então, essa é a questão. Porque enquanto a gente está falando e tal, é muito acachapante a discussão. Hoje você está falando do Banco dos BRICS, a gente estava discutindo hoje... Os dados que saíram ontem, o BNDES divulgou o balanço, e é uma coisa... há um desmonte do banco grande, né? O Banco dos BRICS, ele, de alguma forma, ele pode até ter se inspirado no BNDES, que é um banco que é, enfim, fruto da terra do Rio dos anos 50, e que hoje está enfrentando O pior desempenho, depois de mostrar o pior desempenho em 16 anos, os desembolsos do BNDES, eles estão no menor patamar desde 2001. Mas olha, isso é conjuntural, viu? O BNDES é um dos maiores bancos de desenvolvimento do mundo, um dos maiores bancos do mundo, é maior que o Banco Mundial. O único banco de desenvolvimento maior que o nosso é o chinês.
O nosso é mais antigo que o chinês, tem mais tradição, é admirado no mundo inteiro, vou te dizer. Eu dizia para a Maria Silvia Marques, que a Maria Silvia cometeu um erro, ao meu ver, foi encolher o banco para dentro. Perdeu, o banco deixou de atuar tanto no plano internacional quanto atuava na gestão anterior. Eu dizia para a Maria Silvia, não esquece que o BNDES é respeitado no mundo inteiro. Você tem um ativo aí, não esquece disso. Ela disse, ah, bom ouvir. Mas bom ouvir, mas agora o Paulo Rebelo mostrou que tem uma ligação mais forte com o BNDES como projeto histórico. Uhum. Não é? E não acredito que o BNDES vai ser destruído, vai dar tempo de destruir o BNDES. O BNDES é um exemplo típico do Brasil como projeto de nação importante. E esse persiste. Você vê que com toda a tentativa que houve de incriminar o BNDES não teve as mesmas fraquezas de governança que a Petrobras. Tanto que não conseguiram avançar equipe, sobre né? isso. Tem um quadro técnico muito bom. O Banco dos BRICS, onde eu estava, se apoiou muito no BNDES. Nós trouxemos funcionários para lá para nos ajudar na montagem do banco. Nós fizemos a nossa primeira operação com o BNDES, uma operação de 300 milhões de dólares. E sim, o Banco dos BRICS, vocês disseram com razão, uma das referências na construção do Banco dos BRICS foi o BNDES também. Não a única, mas foi também. Então, o complexo de vira-lata nos faz... não nos impede de perceber até os nossos pontos fortes. Sabe? Quais são um ponto forte que o brasileiro não percebe, que a imprensa faz questão de que o brasileiro não perceba? As carreiras de Estado na União, nos Estados e nas empresas públicas como o BNDES. Nesses 10 anos que eu fiquei fora, no FMI, depois no Banco dos BRICS, qual foi um ponto para mim fundamental? Foi o contato com os funcionários permanentes, porque o governo mudava, o ministro mudava, às vezes radicalmente, quando a Dilma caiu, mas continuavam o quê? Os diplomatas, os funcionários do Banco Central, os funcionários do BNDES, os quadros do Tesouro, entende? Os quadros da Receita. Esse é um grande ativo que o Brasil tem, as carreiras permanentes do Estado. Né? Que são melhores do que muitos países desenvolvidos. Hein? O nosso serviço diplomático, na minha opinião, é melhor que muitos serviços diplomáticos de países desenvolvidos. Né? O Banco dos BRICS funcionou bem enquanto a representação brasileira. O Brasil no banco funcionou bem enquanto a representação brasileira no banco se dava através de diplomatas de carreira, experientes. Quando o Meirelles, infelizmente, substituiu esses diplomatas por economistas vindos do mercado ou de Washington, foi uma perda enorme na qualidade da representação brasileira no banco. Entende? Então, volto a dizer, o Brasil tem ativos extraordinários. Vamos ver se a gente consegue passar essa tempestade, ó, de novo, não sei se é meu ponto cego, né? Mas vamos ver se a gente consegue passar essa tempestade, porque tem um Brasil que pode emergir com muita rapidez dessa crise. Agora, eu vou dizer uma coisa, voltando ao PT e ao Lula em particular. Uma crítica que eu faria ao Lula, do meu ângulo de nacional desenvolvimentista, é que o PT demorou muito, o PT e o Lula demoraram muito a absorver o lado positivo da tradição nacional desenvolvimentista brasileira. O Lula só conseguiu, no meu entender, chegar nesse ponto quando era presidente. Ele foi se movendo nessa direção gradualmente, mas só quando presidente é que ele incorporou esse projeto, sabe? Elementos desse projeto. Por quê? Porque o PT surgiu de outra maneira. O PT não surgiu do PTB, não surgiu do brizolismo, sabido? Surgiu de um movimento sindical em São Paulo, que sempre foi o estado do Brasil que resistiu mais ao getulismo, ao trabalhismo. Dentro do PT havia um grupo importante de marxistas, intelectuais marxistas, que eram avessos e críticos à tradição getulista. Essa crítica tinha sua legitimidade, mas não prosperou, não vingou, porque o Brasil não teve forças, a esquerda brasileira não teve forças de fazer um projeto mais radical que o nacional desenvolvimentismo, que o trabalhismo, e o Lula convergiu para um nacional desenvolvimentismo, tardiamente. E ele não está bem enraizado no PT, no meu modo de ver. Sabe? Eu diria que o brizolismo, o PT surgiu em 89, lembra? Como uma manobra para impedir o Brizola no segundo turno. O Lula houve um movimento para favorecer a entrada do Lula no segundo turno, né? Que o Brizola ia estraçalhar o Collor. A diferença foi mínima. É. O Brizola estraçalharia o Collor no segundo turno.
O Lula estava muito... Era a primeira eleição presidencial do Lula. Depois o Lula virou um craque, né? Imbatível, né? Mas naquela eleição ele ainda não tinha acumulado tanta experiência eleitoral. Enfim, eu estou perdendo aqui. Basicamente, eu quero dizer assim, o nacional desenvolvimentismo, eu diria, com a ressalva de que eu posso ter um viés familiar e pessoal enorme, de quem já está super investido nisso, né? É o caminho que ao Brasil se oferece a qualquer nação que venha tardiamente se desenvolver. A China, se quiser, é nacional desenvolvimentista. Se você for no Partido Comunista Chinês, como eu fui em algumas reuniões públicas do Partido Comunista, a retórica é marxista ainda. Mas a realidade não tem nada a ver com o marxismo. Tem a ver com uma economia estatizada, desenvolvimentista e nacionalismo marcado, entende? Que já vinha do Mao. O Mao já era nacionalista, né? A Revolução Nacional. O partido Chiang Kai-shek se dizia Partido Nacional, mas o verdadeiro nacionalismo chinês era do Mao, né? Inclusive em oposição aos russos, né? Ele sempre foi nacionalista, inclusive em relação aos russos. Certo, com razão, né? Sim, até teve umas rusgas aí. Pesadas, né? Então, acho que a mensagem que o Trump está dando para o mundo, com o seu estilo um pouco primário, é a seguinte: America first. E eu espero que vocês, ele fala assim mesmo, né? Vocês, líderes dos países, também coloquem seus países em primeiro lugar. Então vamos seguir o conselho do companheiro Trump e colocar o Brasil em primeiro lugar, né? Legal. Você falou aí da questão familiar, eu estava lembrando aí do papel do seu pai, até nessa construção do passado, né? De todo o programa nuclear brasileiro, que foi uma afronta dos Estados Unidos naquele momento. Sem dúvida. E muitos até hoje acham que foi um erro o Brasil não ter persistido na questão nuclear como deveria ter feito. Né? Como é que você pensa essa questão nuclear hoje? Teve toda a questão da prisão do Almirante Otton, enfim, teve toda essa polêmica. Quer dizer, também aparece um ponto, né, muito falado desse golpe, que era destruir esse tipo de tecnologia, de avanço que se teve ainda que é pequeno. Como é que você vê isso? Aí, olhando a história, o papel do seu pai teve. Essa área é uma área crítica em todos os países, né? A área nuclear. Pelas suas implicações econômicas e militares, claro, né? O meu pai era um dos diplomatas que se destacavam como defensores de uma linha brasileira independente, que remontava ao Vargas, ao Kubitschek, e que continuou uma breve interrupção no regime militar, sobretudo no período Geisel. Mas já no período Médici, havia um sentimento dos militares de um projeto nacional que se acentuou com Geisel, e foi no Geisel que meu pai negociou o acordo nuclear com a Alemanha. E que foi um acordo nuclear para fins pacíficos, sem dúvida. Meu pai, nem mesmo em casa, jamais disse qualquer coisa no sentido de que nós tínhamos um projeto de fazer uma bomba. Eu até dizia para ele, não é mesmo? E ele, não, de forma alguma. Mas, ainda que o meu pai tenha dito isso, inclusive na intimidade familiar, era evidente que o programa nuclear, se persistisse, progredisse, poderia levar o Brasil próximo de uma utilização não pacífica dos meios militares, né? Dos meios nucleares. Só que aí veio o colapso da União Soviética, o momento unipolar, Fernando Henrique no Brasil. O Brasil assinou o Tratado de Não Proliferação Nuclear, ao meu ver, um erro. Esse tratado é um tratado desigual. Foi uma moeda de troca para obter ajuda do fundo. Pode ter sido, não me lembro bem do timing. Mas certamente foi uma decisão estratégica equivocada. Não existe esse negócio de se desarmar militarmente num mundo como esse, voltando ao ponto que eu já tinha dito, né? Meu pai tinha essa noção clara de que o Brasil precisava se tornar independente do ponto de vista econômico, cada vez mais. E ele deixou muitos discípulos no Itamaraty, sabe? O Celso Amorim, o Samuel, Pinheiro Guimarães e outros são admitidamente, o Patriota, admitidamente discípulos do meu pai. Dizem isso com abertura. Claro que cada um tem suas opiniões, divergem, não existe uma cartilha que remonte à geração do meu pai, mas existe essa forte tradição que perdurou e ressurgiu com força no governo Lula, de novo, com Celso Amorim no Ministério, depois o Patriota, com mais dificuldade, né? Então,
eu diria que, e também você sabe que do ponto de vista familiar, eu sou cercado por nacionalismo dos dois lados, porque a família da minha mãe é uma família política. Eu tenho esse mandato difícil de executar, que é pensar no Brasil como um país grande. A família da minha mãe é Pinheiro de Minas, e o avô dela, meu bisavô, é o João Pinheiro, que foi governador de Minas, e era um nacionalista na República Velha, protecionista, e o Israel Pinheiro, meu tio-avô, Israel Pinheiro ligado ao Juscelino, ligado ao Vargas, foi o criador da Vale do Rio Doce, o construtor de Brasília, né? Então, eu tenho no sangue essa tradição, para bem ou para mal, né? Tá indo aí tudo certinho? Tudo certinho. Ótimo. Mais um café? Mais alguma coisa? Não, tudo bem, tudo bem. Obrigado. Deixa eu te perguntar sobre... Você falou que queria falar de China, aí, quando você chegou aqui, da sua vida na China. Então, você quer falar um pouquinho pra gente de como é que foi essa experiência? No final, foi traumática com a sua saída aí. Sobre a China, acho que talvez um aspecto interessante da minha passagem pelo Banco dos BRICS seja ter sido na China. Porque a China é um... Se eu tivesse 40 anos, ou para qualquer aluno, qualquer estudante, qualquer pessoa jovem, eu recomendo uma experiência na China. Porque é uma fronteira de expansão mundial e vai continuar sendo. Sabe? É um país que tem muito a aprender com esse país. Claro que é um aprendizado difícil, porque a barreira cultural e linguística é enorme. Né? Eu tentei me aproximar da China pelo meu meio usual de me aproximar de países estrangeiros, que é através da leitura. Cinema é inviável, né? O cinema chinês não é bom, não tem boa qualidade. Mas a literatura, eu tentei, não consegui, viu? Tentei ler a filosofia clássica chinesa, não consegui. Para mim aquilo parecia... ou obscuro, ou trivial, Confúcio, Lao Tse, ainda consegui entender. Eu consegui me aproximar mais dos chineses no contato com os chineses no banco e fora do banco, profissional. Sabe? O que me chamou a atenção? Primeiro, profissionalismo. O chinês pode não ser muito criativo, viu? Como é o brasileiro. Ele não é imaginativo necessariamente, mas é um exército, entendeu? Um exército organizado. Você nunca perde tempo numa reunião profissional com o chinês. Ele sempre tem um propósito claro. Eu vou dizer a vocês outra coisa que me impressionou. Eles não tentaram assambarcar o banco. Foram muito respeitosos. Eu, quando estava na negociação do banco, eu temia, quando eu vi que na disputa pela sede, Xangai tinha a melhor proposta, eu disse, é o maior dos BRICS, vai ter a sede, vai dominar o banco. Não. Eles muito respeitosos da governança do banco, que é 20, 20, 20, 20. Cada um dos cinco países tem 20%. O vice-presidente chinês muito respeitoso da hierarquia com o presidente indiano, muito respeitoso dos colegas dele. O governo chinês só fez nos apoiar no período que eu estava lá, 2 anos e meio. Não, olha, se esse banco não for bem sucedido, não vai ser por falta de apoio do país hospedeiro. O país hospedeiro é um país com visão estratégica, isso é sabido, né? De longo prazo. Tem a famosa anedota sobre o Zhou Enlai, né? Que na época, nos anos... início dos anos 70, perguntaram a ele, afinal, qual é a sua opinião sobre a Revolução Francesa? Ele teria respondido, é cedo para dizer. Você sabe que eu descobri lá na China, para minha grande decepção, que esse episódio foi um mal entendido? É porque o Zhou Enlai, quando recebeu essa pergunta de um jornalista estrangeiro, entendeu que a pergunta se referia a maio de 68. E daí passou para a história como um grande sábio, que fez que deu uma declaração paradoxal. Mas eu, olha, tendo conhecido as lideranças chinesas, eu entendo que realmente esse episódio não seja verídico, porque chinês não arrisca, não faz paradoxo, o político chinês, não faz ironia, eles seguem um script, esse é o lado negativo, sabe? As reuniões com eles são muito scriptadas, muito formais, muito... Nós tínhamos um time de futebol do banco, criado pelos brasileiros e pelos chineses, e nossa primeira partida foi contra o Banco da China. Perdemos, mas aí eu acho que foi tudo tão combinado. Você jogava em qual posição? Eu era o técnico, muito velho. Nós perdemos, e eu dizia para os meus colegas chineses, tudo foi tão planejado nessa partida contra o Banco da China,
que eu acredito que vocês combinaram até o placar. Deixaram a gente fazer uns gols e tal. E o Banco da China, evidentemente, é um time mais experiente, ganhou, né? Apesar dos brasileiros terem ido bem. Mas, enfim, os chineses são, assim, estratégicos, têm uma visão de longo prazo, têm paciência. Essa coisa que eu não tenho, que o brasileiro não tem, em geral, o ocidental não tem, eles têm paciência. Por exemplo, esse banco lá dos BRICS, em Xangai, não está indo tão bem. Os chineses tentam ajudar, respiram fundo, veem os erros cometidos pelos outros países, pelo presidente do banco, pelos outros vice-presidentes, e estão levando aquilo para frente. Enquanto isso, eles botaram ficha no outro banco, de Beijing, como eu dizia antes, e esse aí está decolando. Decorando com um presidente chinês, de primeiro nível, dinâmico, criativo, enquanto que o nosso patinou. Patinou como? Olha, tem duas dimensões aí, rapidamente. Uma é que é política mais ampla dos BRICS e outra é pessoal. Vou começar pela pessoal, depois vou na outra. A pessoal é que num banco que está se criando, pesam muitos fatores pessoais. A qualidade, a iniciativa da liderança do banco incipiente. E, infelizmente, tem que ser franco aqui, a escolha do presidente foi infeliz. O presidente indiano é um banqueiro comercial, é turma da bufunfa da Índia, tudo bem, mas não é esse o problema. É que não tem visão política, talvez porque se venha do mercado privado, do banco comercial privado, e não tem garra. É um sujeito mais velho, em vias de aposentadoria, muito acomodado, não tem liderança. Os vice-presidentes, com exceção do chinês, são fracos, os que estão lá. O russo é uma escolha ruim, o sul-africano é uma escolha ruim. Então, se você tem um time de administração alta, fraco, o banco começa a patinar. Aí contrata gente ruim embaixo, né? Começa a ver uma mediocrização do banco. Esse é o cenário, digamos, micro. O cenário macro é o cenário dos BRICS, que não é um cenário inteiramente favorável. Primeiro aquele ponto, a China é muito mais importante que os outros. A Rússia é cercada por países que aplicam sanções, mais de 40. E a Índia e a China, as turras, por problemas de fronteira, né, e outros. Então, você tem conflitos quase militar. Um conflito chegou a quase... As escaramuças houve, inclusive, no ano passado, entre Índia e China, na fronteira. Se você tem a Rússia está vivendo como nunca, uma mentalidade de cerco, como nunca eu não diria. Porque na época dos... Na época do Stalin foi pior, na época do Lenin foi pior. Mas eles têm a mentalidade de cerco e estão sofrendo um cerco. Esse cerco se traduz, inclusive, por dificuldades de acesso a financiamento externo. O Banco Mundial parou de emprestar para a Rússia. O Banco Europeu de Reconstrução e Desenvolvimento também. Então eles olham para o Banco dos BRICS como fonte de financiamento para eles. Então é uma visão paroquial do banco. A Índia brigando com a China, o presidente indiano fica numa posição complicada. Para além das dificuldades pessoais dele, ele fica entre o fogo e a cruz. Porque, de um lado, ele tem que agradar o país de origem dele, ou acha que tem, de outro, não pode se brigar com o hospedeiro, que é a China. Então, essas questões... E aí, Brasil e África do Sul entraram em parafuso. O Zuma e a Dilma, agora o Temer, né? A crise política na África do Sul continua, a crise econômica na África do Sul continua. A África do Sul não pesa tanto, mas o Brasil pesou. O Brasil, eu vou de volta a dizer de novo, ressalvando que pode ser meu ponto cego, mas na construção do banco, na construção do processo BRICS, o Brasil teve um papel chave. Eu diria que dos cinco foi o país que mais formulou. Modéstia à parte, porque fazia parte do processo. Por quê? Porque tinha o Lula, depois a Dilma, interessadíssimo, o Celso Amorim, os diplomatas de carreira, os funcionários de carreira dos ministérios econômicos, entende? Trabalhando coordenadamente. Nós tivemos isso. Eu vivi isso. Eu podia pegar o telefone, falava com o Itamaraty, falava com os funcionários da Fazenda, mesmo que o ministro tivesse trocado, o cara que continuava no segundo, terceiro escalão era conhecido. A ruptura foi com o Temer, onde isso se esgarçou muito. E o Brasil, tendo tido esse papel tão importante dentro dos BRICS, a ausência do Brasil, não ausência, mas o enfraquecimento do Brasil, afetou os BRICS também. Então, eu acho que o banco nosso lá, o Banco dos BRICS, está sofrendo as consequências desses problemas micro internos do banco e dessa fase difícil dos BRICS, que só não é mais grave porque, ao mesmo tempo que os BRICS estão com problemas, a União Europeia e os Estados Unidos também estão. Então,
É um, como diz alguém, disse, acho que aquele economista, é um mundo G0. É, como é que é o nome daquele economista? O que previu a crise de 2008? Aquele judeu americano? Eu agora esqueci. Enfim, é um cara muito conhecido, que lançou essa tese há um tempo atrás, que o mundo é de G0, porque o G20 não está funcionando, o G7 não tem mais condições de dar as cartas no mundo, porque o mundo é multipolar. E os BRICS estão patinando também. E será muito ruim para os BRICS se esse banco dos BRICS não for um sucesso. Porque a principal realização do processo BRICS, a principal realização prática, concreta, foi a criação de um banco de desenvolvimento em Xangai. Então, para mim, foi muito doloroso ver essa dificuldade na fase inicial, porque tinha muito tempo investido no processo BRICS já em Washington. Isso mesmo, Rubin. Foi o Rubin que lançou esse mote do G0, que é muito real. Mas voltando, então, para mim, ver esse banco não funcionar tão claramente, não tão positivamente, é um problema pessoal até, porque eu, até outubro do ano passado, eu fazia parte de um grupo de 5 ou 6 pessoas que estava no processo BRICS desde o início. Alguns bem mais importantes do que eu, um pouquinho mais importantes do que eu, o Putin, de um lado, o presidente do Banco Central da China, alguns delegados russos e eu. Porque do resto todo mundo tinha mudado. É normal, os governos mudam. Né? Houve uma rotação também dos funcionários abaixo. Infelizmente, no caso do Brasil, porque nós tínhamos diplomatas de carreira que estavam desempenhando um papel muito importante, e veio o governo Meirelles e interrompeu. Você sofreu isso na carne com a sua dispensa, sua demissão polêmica, você contestou muito o processo de demissão. Golpe. Foi um golpe. Foi um golpe. Sem dúvida foi um golpe, eu usaria essa palavra. O que houve contra você foi um golpe dentro dos BRICS. Por que, que a China não... O Brasil... por que, que a China não intercedeu em seu favor? Boa pergunta. Eu não esperava que a China me defendesse, porque eu já conhecia a China o suficiente para saber que eles são super pragmáticos. Como é que eles se comportaram na questão muito maior da Dilma? Eles tinham uma preferência pela Dilma. Mas a realidade foi que a Dilma caiu. Então eles trataram imediatamente com o novo governo. O que acontece com os chineses numa situação dessas, num órgão multilateral? Eles observam se o vice-presidente, o presidente, o funcionário tem o apoio do seu país de origem. Se esse apoio é questionado, eles não vão se meter. Não vão se meter. Não fariam isso em nenhum caso. Minha relação com os chineses era boa, mas eu nunca podia esperar que os chineses me salvassem de um ataque do governo brasileiro. Na verdade, eu diria, viu, para ser realista, eu não senti que tenha sido um ataque do governo. Foi um ataque de algumas pessoas do governo. Foi do Ilan Goldfein? Foi sobretudo do Ilan Goldfein e de alguns títeres do Ilan, que tinham um papel na governança do banco. Né? O problema do banco, do Brasil no banco, é que a partir da crise da Dilma, já com o Levy, com o Nelson Barbosa, depois com o Meirelles, os ministros se distanciaram do processo BRICS e do banco. Então, o assunto foi entregue a funcionários de terceiro escalão. Tudo bem quando esses funcionários de terceiro escalão eram diplomatas experientes, entende? Um cancha, inclusive, de BRICS. Depois, entretanto, quando substituíram esses caras por economistas, o problema não é tanto economistas serem ortodoxos, viu? Economistas amadores, sem experiência de negociação multilateral, entende? Que vem já com a sua cartilha pateta, entendeu? Então, é quando você tem a ausência do ministro e a prevalência no âmbito da governança do banco e dos BRICS de funcionários de terceiro escalão, aí volto a dizer, é difícil trazer para um governo Temer funcionários de terceiro escalão que não sejam de carreira competentes. Então, você vai buscar lá um sujeito nos Estados Unidos que passou 20 anos como funcionário intermediário do FMI, aí ele vem para ser secretário de Assuntos Internacionais, no lugar de um embaixador. Assume ex officio a diretoria do Brasil no banco. Aí faz um monte de besteira. O nome dele é Marcelo Estevão. Um amador. Entende? No Banco Central botaram lá o Ilan, que é um sujeito com certa experiência, mas na diretoria de Assuntos Internacionais botaram um garoto lá, um professor da PUC, nem sei, não me lembro o nome dele agora. Pessoas verdes, então, às vezes no pequeno episódio você tem tudo, né? Vou te contar, posso contar, dá tempo? Rapidamente um pequeno episódio. Reunião dos BRICS,
para discutir, entre outros assuntos, o banco em Washington, em abril, à margem da reunião de primavera do FMI e do Banco Mundial, no prédio do FMI. Os chineses, em preparação à cúpula, que aconteceria mais tarde, em setembro, no, na China, em Xiamen, lançaram uma proposta para nós de que o banco ajudasse, entre outras coisas, a preparar uma visão sobre a economia mundial. E eu aceitei, era a minha área, uma das minhas áreas era pesquisa, aceitei com maior satisfação esse pedido dos chineses. E os chineses então pediram, apresentaram essa proposta aos outros países nessa reunião de abril e pediram que eu fizesse uma pequena introdução. E eu fiz uma pequena introdução modestíssima, porque o banco é incipiente, não vai fazer nada de grandioso a curto prazo em matéria de visão econômica e tal. Primeiro país a pedir a palavra, esse delegado brasileiro, esse Estevão, pede a palavra e disse: eu não vejo por que o banco deve trabalhar nesses assuntos econômicos internacionais, visão de mundo, etc. Nós temos já os relatórios do FMI. Aí o diretor do Banco Central, que o nome escapou agora, esse garoto, um gordinho, disse: concordo com o secretário e acrescento que tem também os relatórios do Banco Central. Então, aí o que, que os chineses olham? Os chineses ficam com o olho desse tamanho. Como é que pode? Nós fazemos essa proposta. O vice-presidente brasileiro endossa e acompanha entusiasmado, e o diretor do Brasil e o alterno solapam a proposta. Solapam, considerando que a visão do FMI Eu respondi a eles: olha, eu quero dizer o seguinte, aliás, o russo decepcionou também, apoiou, também disse os relatórios do FMI. A Rússia é errática, viu? Tem gente boa e tem gente errática. Mas, enfim, aí os chineses me devolveram a palavra e eu disse: olha, quero dizer o seguinte, eu acho que os relatórios do FMI têm muita utilidade, têm muita informação, mas eu trabalhei neste prédio, nós estávamos no prédio do FMI, 8 anos, e eu sei que os relatórios deles têm um viés, tanto que nós, diretores dos BRICS, sempre fazemos um contraponto aos relatórios do FMI, quando necessário. Então nós temos que ter os nossos meios, os BRICS não podem ficar caudatários da visão econômica internacional do Banco Mundial, do FMI. Isso aí é o óbvio, né? O óbvio, assim, ululante, né? Só é necessário dizer isso porque o Brasil se degradou. E esse episódio pequeno mostra a extensão da degradação, entende? São os ignorantes, os sujeitos que não têm noção. Passaram também, esse sujeito que falou, passou 20 anos no FMI, voltou. O brasileiro não pode viajar, dizia o Nelson Rodrigues, né? Não pode viajar, imagina viver 20 anos e no FMI. Eu mesmo, quando fui nomeado para o FMI em 2007, as pessoas perguntavam: você vai mudar o FMI ou o FMI vai mudar você? Eu posso dizer: não mudei o FMI, mas também no FMI não me mudou. Eu posso ser uma exceção à regra de que o brasileiro não pode viajar. Né? Espero que seja. Bom, e agora, quais são os seus planos, né? Tanto no ponto de vista de pessoal, aí, trabalho, como levar à frente essa bandeira aí que você vem falou tanto ao longo da entrevista aí defesa de um projeto nacional de desenvolvimento. Foi um pouco abrupta a minha saída de lá, tem pouco tempo, tem 3 meses, pouco mais de 3 meses, e eu não estava planejando voltar de imediato, né? Então, eu aterrisei no Brasil, por um lado, chocado com a forma como foi a minha demissão, mas por outro, contente de voltar. E os primeiros 2 meses foram meio difíceis, mas agora eu estou me sentindo mais em casa, não estou desanimado com o Brasil, como você notou na entrevista, estou preocupado, né? Preocupado, mas não desanimado. E eu queria, decretei um pequeno período sabático, não estou voltando para dar aula regularmente. Quero escrever, ler, recuperar um pouco a minha capacidade intelectual, porque você sabe que nesses organismos internacionais você vai perdendo massa cinzenta, né? Porque é tanta reunião burocrática, tanta bobagem, que você lê e escuta, que você evolui intelectualmente. Então eu quero me reciclar e quero também sair um pouco da área de economia e política, sabe? Eu sempre tive uma curiosidade por temas outros. Então, por exemplo, eu estou agora lendo Pascal, lendo Descartes, de novo, relendo, né? Com muito proveito. Eu tenho uma coluna na Carta Capital e o meu artigo que eu mandei ontem vai ser sobre Pascal e Descartes.
quero também se arejar um pouco, me arejar, respirar um pouco, porque essa conjuntura brasileira envenena muito, né? Então, eu quero sair para outras vertentes também, se possível, e voltar aos meus interesses de juventude, que eu queria ser filósofo, né? Eu queria estudar filosofia, mas na época a filosofia no Brasil estava tão difícil. Não tinha... Não aceitava um vestibular para filosofia em Brasília, onde eu estava. Acabei fazendo economia e não pude matricular na filosofia. Então, eu vou fazer um pouquinho vou tentar atuar um pouquinho em outras áreas também, ver se há interesse também. Né? Porque, não sei se há... Acho que sim, né? O Brasil tem coisas muito interessantes aqui. Olha, segunda-feira, né, volta a citar esse debate que eu assisti na PUC, direito, né? Uma gente muito boa, professores jovens, inteligentes, uma visão de política e jurídica, não era um debate politiqueiro, um debate jurídico e político. Né? Gente de alta qualidade. E eu estive no Rio de Janeiro, no final do ano passado, a convite de um grupo de ativistas, falando numa mesa heterogênea que tinha um economista, tinha uma professora de direito, eu economista, professor de direito, e duas jovens do Morro do Alemão, rapeiras. Você fala assim, rapeiras? Fazem rap, né? Sim. Mas umas meninas de 20 anos, inteligentíssimas, criativas, independentes, sabe? Foi um show de bola, até. Então, a criatividade do Brasil é uma coisa muito maior que a da China, volto a dizer. O chinês é um exército não criativo, pouco imaginativo. Isso, no longo prazo, pode ser difícil para eles, né? Se eles não arejarem. Enquanto que o Brasil tem um... Olha, os brasileiros no banco, poucos, com uma exceção, os outros brasileiros lá brilhavam, energizados e lutando por uma renovação, sabe? E eu tinha umas grandes satisfações que eu tinha lá, era lidar com os jovens que entraram no banco, brasileiros, também russos, chineses, sabe? Uma nova geração dos BRICS, e percebe que tem um espaço para nós no mundo. Né? E eu espero que nós, brasileiros associados a outros países emergentes, possamos trazer uma mensagem nova. Não adianta nada criar um novo banco, um novo processo de coordenação e fazer a mesma coisa que o G7 fazia, os americanos fazem, e os europeus. Tem que ter uma mensagem nova. Né? Qual é essa mensagem? Essa mensagem eu defendia, e muitos defendiam no processo BRICS, é uma mensagem de que os BRICS, sendo países que emergiram, estão emergindo de um período de dificuldades, têm uma mensagem para o mundo que não é uma mensagem menos arrogante, que não é imperial, não é? Uma mensagem de colaboração, de respeito aos países que interagem conosco, certo? De respeito no sentido de que nós não vamos chegar na África, na América Latina, na Ásia. Olha aqui, ó, a fórmula é essa, viu? Aprovada pelo nosso board. Eu quero que vocês se adaptem a isso. Antes de eu sair, nós completamos a estratégia quinquenal do banco. Toda ela está baseada na ideia de que nós vamos respeitar as estratégias nacionais e as políticas nacionais. Não somos missionários, querendo mudar o mundo à imagem e semelhança do que fazem os europeus e americanos. Essa mensagem não cola. Entende? Agora, e tendo dito isso, eu me lembrei recentemente, eu li recentemente uma frase do Oscar Wilde, que é interessante, ó. Cedo ou tarde, você topa com aquela coisa universal, medonha, que é a natureza humana. Né? E lá nos BRICS também tem o ser humano, né? Com todas as suas fraquezas, perversidades. Então, é um ponto de interrogação. Se o Brasil, se a China individualmente, né? Porque China e Brasil são países enormes, né? Rússia também, Índia, que tem a sua política internacional que não vai circunscrever nunca a BRICS. O BRICS vai ser uma parte, né? Qual é a mensagem que esse país... O Dostoiévski dizia no século XIX que a Rússia tem uma palavra nova para o mundo, né? E tinha, né? Como nós vimos que o século XX foi muito marcado pela Rússia. A Rússia no século XX teve um papel sensacional, né? Errado, muitas vezes, mas positivo também. E o Brasil? O Brasil tem uma palavra, né? Olha, o Brasil é admiradíssimo no resto do mundo. Agora não sei, mas o Brasil tem charme. Tem charme. Olha, as Olimpíadas foram um sucesso mundial na China. Eu me arrependi tanto de não sair daquele banco lá para vir participar das Olimpíadas, que foi um sucesso. Né? E se você lê sempre, por que eu não vim? Porque eu tolo acreditei na mídia brasileira de que as Olimpíadas são um desastre, que o Rio de Janeiro era um desastre. Foi um sucesso. Né? Então, o Brasil,
Eu diria, como Dostoiévski disse sobre a Rússia no século XIX, que o Brasil tem uma mensagem para o mundo. Tem. Uma mensagem diferente daquela que qualquer outro país tem. Então, eu sempre dizia, né, o nacionalismo brasileiro tem que ser um nacionalismo aberto, aberto a importar valores e culturas, mas aberto também a exportar valores e culturas. Né? Porque, olha, o Brasil, com todos os problemas que tem, são graves, né? São gravíssimos. O Brasil tem qualidades que você não encontra em lugar nenhum no mundo. Falta para a gente essa consciência. Olha, eu estava vendo na internet outro dia o samba enredo que fizeram, não sou mais escravo de ninguém, não serei mais escravo de nenhum senhor. Ah, beleza. Esse samba enredo de uma escola que eu nunca tive que falar, porque eu não sou entendido em carnaval, pode ser um hino da resistência brasileira, na minha opinião. Vocês viram isso aí? Não. Chama-se não serei escravo de nenhum senhor. É um hino, é um samba enredo político que vai ser desse ano. Desfile desse ano. Então, e essas meninas que eu te contei há pouco, contei a vocês, do Morro do Alemão, 20 anos, deram um show de bola, foram destaque da plateia, do debate. A professora de direito falou muito bem, eu fiz o melhor que pude para falar de economia, de BRICS, mas elas abafaram todo mundo, né? Fantástico, entende? Então, o Darcy dizia, né? Darcy Ribeiro dizia, o Brasil tem uma elite que é um lixo, acho que é um pouco de exagero, nem toda elite brasileira é um lixo, mas tem um povo extraordinariamente criativo, né? E esse povo brasileiro é que é o povo que, se você tem qualquer projeto de governo, precisa ser de esquerda, hein? Nem de centro-esquerda, pode ser de direita, centro-direita. Se não incluir o povo, não tem futuro. Não tem futuro nenhum. Por que que o DN nunca conseguiu prevalecer? Por que que o PSDB está nessa crise brutal? São partidos que nunca se vincularam com o povo. Né? São partidos de elite, de classe média, né? E não souberam encontrar um canal para chegar ao povo. Aquele governador de Pernambuco que morreu, Eduardo Campos, em Washington, uma vez eu jantei com ele na embaixada, ele disse que levava o Fernando Henrique, às vezes o Fernando Henrique visitava Recife, e ele andava pelas ruas com o Fernando Henrique Cardoso. E as pessoas perguntavam para ele, Eduardo Campos, é seu sogro? Em Recife. Tinha sido presidente por 8 anos. Você acredita? Ou seja, é uma distância enorme entre os tucanos, a UDN, os tucanos são a nova UDN, e o povo, né? E nesse, para nem falar nesse congresso corrupto que está aí, né? Digo todo o Congresso, mas uma grande parte, totalmente desvinculado do povo, não tem projeto para o povo, não pode ganhar eleição. Se não pode ganhar eleição, como é que se prestitua no poder? Tapetão, que é o que nós estamos vendo. Legal. Certo. Acho que a gente vai encerrar. Deixa eu botar aqui, não está no seu visu aí, mas pelo menos botar o som. Do seu, da show, Sandy? Vai. Boa. Grande. Tu e tia, escola. Bom final. Ótimo. É.